E o sorteio mensal do mês de abril é de uma AK-47 Gold Arabesque, mais 5 facas Doppler, que totalizando dá mais de 45 mil reais em skins. E para você participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. O link para participar do sorteio tá aí na descrição. Ele depositou 300 dólares usando o cupom SORTE, né? 300 dólares virou 420 naquele jeitão, velho. Mas o que que tu quer, Vini? Me dá um rumo. O que que tu quer? Queria uma luva preta top. É, ele tá querendo um inventário preto e branco, velho. Preto e branco, a Black Tie, eu acho que cairia, tipo... Essa luva se encaixaria como uma luva no inventário dele, né? Pode ser ela, Vinizeira? Você quer que nós tenta ela? 3,5% nela é 13 dólares. Primeiro tiro. Não deu. Segundo tiro. Não deu. Um negócio, velho. Ai. Mais um. Tá, clã, ó. Pega a visão. Ele depositou 300 dólares. Tá. A gente tentou 6 vezes. A gente tem 42 de bônus ainda. A gente vai tentar ganhar essa luva pra ele exatamente com os 42 e 12 de bônus que tem aqui pra ele. 11%. Ai, mano. E agora, chat? Agora entrou no saldo real. Entrou no saldo real. 30 tiros de 2,68, velho. Dois. Três. Três. Quatro. Cinco. Isso aqui uma vez dê bom. 6. Aí a gente vem aqui. Longe, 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 longe e longe. Tá lá, porra! É o feeling do Profit, irmão. Se eu tenho um dom, esse é o dom, irmão. É o feeling do Profit, velho. Ele depositou 300, já pegamos a luva pra ele de 248. Tudo calculado, Vinizeira. Tudo calculado, velho. E agora, Vinizeira, me dê outra direção. Uma Alp top. Vamos lá, uma Alp. Ele quer uma Alp legal. Pensando nesse segmento do preto e branco, tem como a gente ir numa Zimov. Só que o foda é que o destaque da Zimov é o amarelo, o laranja dela, né? Preto e branco tem a headline. Eu acho que a Alp que mais é good nesse pensamento seria a Alp Grafite. Só que aqui o bagulho é bruto, velho. 276 dólares, tá ligado? Mano, aqui eu quero jogar 0,5% 13 vezes. 1. 2. E tipo, 13 vezes que vai dar merda. 12. 13. Tá, falei, 13 dá merda. 13 deu merda aqui. A gente vai dar uma olhada nos Provably Fair das últimas 6. Puta. O 13, o 13º tiro ia vir com 9%, velho. Ah, o que que a gente vai fazer, mano? A gente vai colocar mais 9 tiros de 0,5%. 8. 1. Quê? Tá lá! Tá lá! É o bug do bem, velho! Isso que dá ficar clicando sem ver! 300 doll virou mais de 500, velho! Gode, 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 mano! E além disso, o Vini vai poder participar, né, claro, do sorteio. Ó, ele depositou aqui, ó. 100 mais 100 mais 100, usando o cupom SORTE, tá aqui no final, ó, do código. Só que ele depositou via G2A, por isso que aparece esse código de... É o cartão G2A que ele comprou lá na G2A. Obviamente foi na G2A. Depositando no csgo.net, você pode participar do sorteio mensal de uma AK Gold Arabesque, que vale 28 mil reais, mais 5 facas Doppler, que passa muito dos 45 mil reais. Mano, a Alp dele veio com Dignitas 2014, mano. Esse adesivo não é tão caro, mas vale
vale alguma coisa. 200 conto, mano. Caralho, se fosse o Olo... Nossa! Se fosse o Olo, você tá maluco! É, 200 conto, velho. Caralho, deve tá bonitona essa Alp lá dentro do jogo. A gente vai ver daqui a pouco, só vamos pegar a luva dele também. A gente já vai ver. E a luva não tá mais disponível. Ô, Vini, vou te dar a call, velho. Já que é essa luva que tu quer, deixa aparecer outra e tu pega, tá ligado? Ou então, se for pra trocar por alguma skin, o que eu indico é a K-Case Hardened, Gut Case Hardened. O que que tu acha? Se quiser trocar... O que tu prefere, Vinizão? A AK ou a Ursus? Depois vou fazer um trade e pegar outra de qualquer forma. A Ursus, fechou. Vamos pegar a Ursus pro Vinizeira. Ah, então essas skins aqui tu tá querendo pegar pra depois fazer uma trade pra pegar umas skins melhores. Tá, então já vamos ver aqui o que que é melhor valorizado pra colocar em trade, velho. O que que é bom, o que é valorizado em trade, clã? Dessas skins aqui, o que que vocês acham que mais vale em uma trade? Ah, tem a luva aqui, ó, Black Tie. É, vamos pegar aqui, Vini. A Black Tie pra tu, só pra tu... É, vai que ela tá boa, mano. Vai que ela tá boa. Vem um floatzinho legal. Ainda sobrou essa USP que o Confirmed. Ó, Vini, uma que eu pegaria aqui, mas não sei se é legal pra fazer trade. Mas pra você usar essa 5-7, eu gosto muito e não tenho. Inclusive, eu vou atrás de uma. Não tá, tipo, horrorosa, tá ligado? Tipo, se tu vai fazer trade, Vini, se tu não vai ficar, o valor de Case Hardened é o valor de Case Hardened, tá ligado? É aquele valor que tá aparecendo lá e vapo. Agora, dá pra buscar alguma coisa mais bonita. Ah, no CS2 ela tá legalzinha, viu? E eles já colocaram desgaste, tá? Eles já colocaram desgaste. Só que no CS2 até que ela tá ok, velho. É, o CS2 valoriza, o CS2... É, tipo, essa parte branca da luva tá... Provavelmente, se fosse menos desgastada, ela estaria mais branca. Mas eu achei legal, acho que essa daqui dá pra aceitar. A faquinha ali, tu que sabe. Se tu quiser, a gente aceita que tu vai colocar em trade de qualquer forma. Ou então devolve e pega outra. Vamos ver a Alp dele já de uma vez, mano? A Alp Graffiti, ela é muito foda, né, velho? Ela é uma skin, assim, simples. Simples, no caso, assim, não tem detalhes. Mas, assim, ela é discreta e foda, tá ligado? Tipo aquelas joias super caras, que são pequenininhas. Mas tem um diamante ali que vale $1 milhão. A outra pode devolver, fechou então. E aí, a 5-7 aqui, Vinizão, o que que nós faz? A 5-7 não é essa USP, podemos pegar a 5-7? Essa 5-7 eu acho good, mano. Não conheço, mas pode. Vamos lá, clã. Tem 73 doll aqui ainda, Vinizão. E aí, o que que nós apronta? 1% nela. E a faca voltou lá, a gente vai... Vai ver o que que dá pra pegar. É conta de inscrito isso, Salão? Na conta do Vini, conta de inscrito. Ó, parece que vão mandar outra. Coisa boa, coisa boa. Tomara que venha uma mais bonita, né? Tomara que venha uma mais bonita. Por que tu não vai na mais barata, Salão? Verdade, né, velho? Dá pra buscar a USP mais barata, né, mano? Dá pra ir numa mais barata, ó. Tem de 90 doll ela. Só que o foda é que com certeza tá na ordem aqui, ó. Veterana de guerra, bem desgastada, field tested, minimal wear e factory new, se pá. Ou então, talvez essa daqui seja stat track, veterana de guerra stat track. Talvez o que compensa aí aqui, mano, é nessa daqui de 91. Essa daqui deve ser a field tested. Bora, fé. Essa aí é minimal wear, pô. Essa daqui é minimal wear? Se vier minimal wear, não dá pra... Ah, mas 91 pra 87, mano. Deixa eu ver os provably fair aqui, coisa rápida. Olha lá, Ursus veio a mesma. Deixa eu ver o que significa essa Ursus. Se a frase for boa, né? Estou feliz por ter conhecido você, mas sinto muito por ter... acabado de conhecê-lo. Mano, agora eu não sei. Fica aí. Recusa de novo, Vinizão? Essa daí tá de meme com nós, né, velho? Vamos lá. 73, 16, tá... 16. E não é porque ela quer mesmo. Então a gente recusa e tenta mais uma vez retirar, né? Tá. Vamos recusar aqui. Depois nós tenta pegar ela de novo. Aí se vier mais uma vez ela, aí nós aceita e foda-se. É isso mesmo. 1.11. Gostei do número. 1.11. Vamos tentar, mano.
Paulo, vai na mais barata. É mais garantido pegar, né, velho? Vamos fazer isso mesmo. Tipo, muda um pouquinho? Muda, mas tipo, dar field tested pra ela não muda tanto. Vai que... Isso, beita mais, filho de rapariga. Tá bom, tá bom, tá bom. O profit foi real, o profit veio. Ih, ela não tá mais disponível. Não tem opção melhor, Vini. Isso daqui é pra usar, pra usar. Chegou a faca de novo, Vini. Ele quer, ela quer ficar contigo, irmão. Ela vale 1.200 conto. Ela quer muito ser tua, velho. Vamos lá, vamos calcular quanto mais ou menos que a gente pegou pro Vinizão. Não é? Pegou a luva, a Alpe. Vamos lá, começar na Alpe. 1.570 mais 993 mais 276 mais 1188. 4 mil reais, cara. O lucro dele hoje no CSGONET foi de 4.027, que em dólar dá 804 dólares de lucro. Para fazer esse lucro, ele teve que depositar 420 dólares. Tá aqui, ó. Ele depositou 120 mais 300, que foi quando a gente entrou. 120 mais 100 mais 100 mais 100. Esse daqui de 50 foi o que a gente tinha depositado pra ele antes. Que a gente depositou e ganhou essa gut. A gente ganhou essa gut aqui pra ele. Foi no... Inclusive, tem um vídeo no canal aí já. A gente depositou 50 dólares pra ele, depois ele foi, depositou mais 120, forrou mais 12 skins, depois a gente veio aqui com esses 300 que ele depositou. Então, 420 dólares virou 804 dólares. Profit absurdo, que dá 4.027 reais. Deixa o like no vídeo aí se você gostou, comenta e se inscreve no canal. Tamo junto, véi!